Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta quinta-feira, hoje é dia 28 de abril de 2022. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais notícias da nossa cidade, da região, do Brasil e do mundo. E você participa, claro, denunciando os problemas do seu bairro, da sua rua, através do nosso WhatsApp. Isso mesmo, é fácil. Nosso canal de comunicação, que é o 99782-4426. Tá certo? Compartilhem aqui o nosso programa de hoje. Vai se inscrevendo no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho. Tá certo, meu povo? Então, vamos pra frente que atrás tá cheio de gente. Ei, quinta-feira, hein? Olha, houve perseguição, é isso? Ontem, aqui no... Ali no Santa Fé, né? Perseguição, um rapaz que teria sido visto com uma CB300, não é isso? A polícia militar observou, né? Viu esse rapaz e que empreendeu fuga. Na verdade, ele, ao ver a viatura da polícia, levantou-se a suspeita e foi constatado que essa moto, aliás, estava com a numeração adulterada, suprimida. Essa moto, inclusive, foi abandonada ali na rua Tiago, no Jardim Santa Fé. O helicóptero da Polícia Militar, o helicóptero Águia, ontem, então, sobrevoando ali a região do Zabane, da região do bairro Santa Fé, e a moto foi apreendida, mas o indivíduo não foi localizado. Então, essa movimentação ontem, olha só, o helicóptero bem baixinho, né, para tentar localizar e ver, né, do que realmente se tratava, né. Olha aí, ontem houve uma movimentação, hein, pelo fato desta suspeita aí, dessa moto que teria sido certamente roubada, né, furtada aqui na nossa região, e é uma moto aí de alto valor aqui na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Então ontem, né, muitas pessoas, inclusive, entraram em contato com a redação aqui do Jornal da TV SB Notícias para saber por que que o helicóptero Águia da Polícia Militar estaria sobrevoando a região da Zona Leste, ali precisamente no bairro Zabane e Santa Fé. Olha, tem mais uma questão aqui que nós vamos levantar nesse momento. É um acidente ali no novo corredor metropolitano aqui de Santa Bárbara do Oeste. O que ocorreu? Um acidente envolvendo um veículo Celta e uma mulher acabou morrendo. Essa mulher seria uma passageira desse veículo, e o que me parece aí que a polícia agora vai ver e vai investigar através da perícia tudo que foi feito, que se o motorista realmente estava com sinais de embriaguez ou não. Esse Celta, ele caiu no córrego Molon. Sabe aquela rotatória nova ali, né, que dá acesso à Avenida São Paulo? Esse veículo estava trafegando pela avenida ali do corredor metropolitano, quando perdeu o controle, bateu numa defensa metálica e acabou caindo de bico, né, no córrego Molon. A mulher morreu na hora, porque ela foi jogada para fora do veículo, bateu com a cabeça em pedras ali daquela região. Olha o estado que ficou a roda dianteira do lado direito ali, ó, do veículo Celta, hein? Esse veículo que ficou praticamente sem condições de rodagens, mesmo depois que foi retirado aí do córrego do Molon, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Esse acidente deixou uma vítima fatal, essa mulher, que inclusive até ontem não, a idade, né, a identidade dela não teria sido revelada. O corpo teria sido enviado e encaminhado para o IML, Instituto Médico Legal, aqui da cidade de Americana. Cuidado, né, nas estradas, nas rodovias, andar com cautela. E essa avenida é palco de acidentes, hein? Ali é um tapete, então você tem que ir devagar, não senta muito o pé, não.
Olha, moradores da rua Euclides da Cunha, precisamente ali na altura do número 595, bairro Santa Rita, eles pedem providências quanto ao conserto e manutenção do calçamento. O que que aconteceu? Olha aí as fotos, as imagens. A empreiteira do DAE foi lá, fez uma obra de canalização, essa obra que vai interliga lá ao novo condomínio do bairro Vista Alegre. Então, isso aí é na rua Euclides da Cunha. Olha a situação que tá. Eles foram lá, fizeram o serviço, tal, etc. Mas aí veio uma chuva e levou tudo, desterrou. Deslizamento de terra. Olha aí, olha o que aconteceu. E aí fica, olha lá, a calçada é intransitável, né? Passa muita criança ali para poder ir até a escola, os pais. É uma avenida, uma rua, né? Bem movimentada, porque é o trecho ali de travessia entre o Jardim Paraíso, Vista Alegre e Santa Rita. Então, obras praticamente paradas. Aí os moradores pedem uma solução nessa situação aí, porque, olha aí o jeito que está, formou-se uma cratera, né, neste local. Fora o asfalto, que tiveram que quebrar o asfalto, mas aí, na verdade, não arrumaram já faz aí um mês que está assim desse jeito. Um mês que está assim, né? E as residências entrando pó, poeira, carro que passa, é pedra que voa, né? Então, olha aí, atenção, Prefeitura Municipal de Santa Bárbara, atenção, Departamento de Água e Esgoto aqui de Santa Bárbara. Vamos lá, Secretaria de Obras, fazer esse término dessa manutenção para evitar mais transtornos aí para os moradores. Tá falado? Então tá aí, olha, prestação de serviço. E aqui você sabe que o nosso povo tem vez, o nosso povo tem voz, e aqui nós damos realmente um espaço aí para a população de Santa Bárbara do Oeste. Acabou o jornal, acabou-se o que era doce, né? Antigamente a mamãe falava assim, acabou-se o que era doce, né? Então até amanhã, amanhã sexta-feira, conte com a gente. Me aguardem, que eu estou chegando, estou indo para o rádio agora. Às 11 horas tem um programa Espaço Aberto, com mais prestação de serviço e a participação popular. Conte conosco, porque mexeu com você, mexeu comigo. Tchau, meu povo, até amanhã.